tudo bem? Legal, plateia animada, hein? Pô, bacana. Eu acabei de chegar, né, de Curitiba, vim a São Paulo para gravar aqui, República do Stand-Up. Gosto de estar aqui, gosto de viajar. E como é bom viajar, né? Viajar é bom demais. Mas o difícil de viajar, às vezes, é com a sua mulher. Meu Deus, como é foda viajar com a sua mulher. Porque eu vou te explicar uma coisa. Antes de viajar, qualquer mulher ela vai fazer compra. Porque ela pode ter 400 milhões de roupas, ela vai comprar uma roupinha diferente para viagem. E ela vai no quê? Numa liquidação. Minha mulher tem tara por liquidação. Vou abrir meu coração para vocês. Tara, ela tarada por... Mas não é qualquer liquidação. Ela gosta daquelas liquidações de vila, entendeu? Tem balaio, camiseta 1,20. Ela gosta dessa liquidação. E eu vou dizer uma coisa antes de falar da liquidação. Homem, se não tá conseguindo mulher, bota uma camiseta escrita liquidação. É capaz dela, tipo, olhar pra você. Entendeu? Não quer mais? Bota 50% off. É capaz dela ficar na frente da amiga pra outra não poder ver, cara. Aí a minha mulher gosta dessa liquidação de balaião, né? E liquidação de balaio é muito engraçado, porque ela começa, tipo, 8 horas da manhã, 6 da manhã já tem mulher na porta. E elas ficam na porta assim, ó. Elas parecem tipo um animal enjaulado, sem comer uma semana. E fica tipo, vou gastar cenzão. Só vou gastar cenzão. E lá dentro tá todos os vendedores. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso. Que é medo, entendeu? Porque quando abre, aquilo parece um estouro de boiada. Entendeu? Vem tudo, entra a mulherada assim, atetada na cara. Vai entrando assim, entendeu? Pá, elas entram assim e enlouquecem. Tentam pegar tudo. E depois que entra a mulherada, entram os homens. E os homens sempre andam assim, ó, maridado. Pra onde que a gente vai? Pra cadeira do marido, que é perto do caixa. Chega na cadeira do marido e já tem um cara lá. Daí começa a conversa de homem que não tem o que falar. Que... Choveu, né? É o máximo que a gente vai conversar. É um choveu, né? Valeu. E é muito louco. A mulher, ela desconta quando ela vai comprar roupa com a gente. Porque ela começa a comprar roupa, ela fala, amor, quero tua opinião. Não quer, ela não quer tua opinião. Ela só quer fazer você sofrer. Porque ela começa a narar assim. Ela vai arar inteira pra voltar e comprar a primeira peça. É pra você sofrer, só essa função. Aí você comprou a roupa, você vai viajar. Eu vou contar uma viagem pra você. Eu fui pra Bahia com a minha mulher, fiquei 3 dias na Bahia. Eu levei o quê? Uma mochilinha. Na mochila tinha o quê? 2 camisetas, 2 bermudas, 2 cuecas, 2 meias. Vou revezando. Não sujou, tá valendo. Não fedeu, tá show. Diferente de mulher que leva uma mala. Elas levam uma mala desse tamanho. Mala de mulher em viagem de 3 dias é algo que ela não vai conseguir carregar. Cabe muito menos do que ela quer levar. E quando ela chega no hotel, ela abre e faz assim, ó. Trouxe tudo. Não tá tudo aqui. É muita coisa, é muito pesada. É tão pesada, você acha que ela se preocupa ou não? Porque o idiota que vai carregar é você. Porque ela tá no aeroporto só com a bolsinha, assim, vem amor, e você, tô indo. Puxando a mala, cara. E é muito louco. Aí ela abre aquela mala, sai de tudo na mala, parece um Stargate, entendeu? Aquela mala, buf, entendeu? Sai camiseta, sai bermuda, sai vestidinho, entendeu? Sai uma diarista já passando a roupa. Sai tudo, entendeu, cara? É muito foda. Sério, sai sapato. Mulher gosta de sapato. Mulher viaja 3G, leva muito sapato. É um salto alto, um salto médio, uma rasteirinha, um chinelinho pra mijar na madrugada, entendeu? Mesmo sabendo que ela chegou no aeroporto, ela pegou um chinelinho com miçanga que ela comprou e ficou os 3 dias usando aquela porra. E o resto do sapato que se foda. Entendeu? E os 3 dias, tipo assim, ai que sapatinho, ai que lindo, ai que lindo, ai que lindo. Instagram. O dia inteiro, cara.